cheek it. Tá fazendo muito frio. Eu não ficaria na rua por muito tempo. Tudo certo, senhor. Agora você só tem que achar o carro. Se a chave também for o controle, talvez você possa tocar a buzina. Aí, o que que você quer com o meu carro? Escuta, um agente da CIA está indo na sua direção. Leva a fita para a mulher do senador sem chamar a atenção. Boa sorte para escanear a retina. Tô saindo de cena para me trocar agora. Ninguém que importe para a missão. Mais um pouco, sim? De novo? Que foi? Você tem, é? E quer me mostrar só para fazer uma boa ação, claro. Então, o que que você quer em troca da fita? É só isso que você quer? Preciso de uns minutinhos. Você se importa de fazer sala para a senhorita Johansson? Até mais. Sim, sou eu. Eu preciso da sua ajuda num assunto delicado. Uhum. Sim. Pode ser.
outra socialite cheia da grana. A primeira emenda protege contra a censura do governo. Esse é o ponto. E como botar um limite? Precisa regulamentar a ética pública e ela vai... Qual é o seu objetivo com isso? Mas a dança não foi exatamente obscena. Tem ninguém aí. Pra que você acha que uma foto dele de costas vai servir? Olha, eu nunca gastaria 60 mil nessa coisa. Sim, muito bacana. Agora, fotografa uma Kenna. Seu objetivo com isso? O quê? O senador não vai dar entrevista hoje. E essa hora, eu já bati o ponto. Então, vai melar a noite de outra trouxa. Se tentar alavancar minha carreira é um crime, eu sou culpada. Você não sabe de nada, entendeu? Não tem prova nenhuma. E se tentar, se falar mais sobre esse assunto, eu vou processar você. Ah, você não vai querer levar isso para os tribunais, senhora Johansson. Miriam, por favor, nunca tive a intenção de divulgar o vídeo. Foi só um esquema para ganhar um dinheiro extra. Não é nada pessoal. Tudo é pessoal na vida política. Você acha que eu não sei o que acontece na minha própria casa? Eu sei o que parece, mas eu juro... Pra que você acha que uma respeito foto por você e o seu marido. Meu marido, perdão da palavra, é um idiota. Mas é bem votado. E isso faz dele um idiota útil. Você, por outro lado... Ai! Mas que porra! Miriam, por favor, não. Não o quê, querida? Jason, sua a puta. Senhora Johansson já bebeu demais. Acompanhe ela, por favor. E você, trato é trato. Tá, eu tô aqui. O que você quer? Eu limpei mais uma das suas bagunças. De novo. Infelizmente, você perdeu sua assistente. Talvez um rapaz dessa vez? Quem sabe? Eu podia ter resolvido. Eu prometi uma foto pra essa pessoa. Você entende? Para de enrolação, Case. Tira a foto do senador.
É isso, então. Pode ir. Obrigada pela sua pequena investigação. Fica à vontade para aproveitar a sua noite. E pode colocar qualquer drink na conta do meu marido. Escaneou. Muito bom, Case. Agora vai pro terraço. É assim que a gente chega no Edward. Não tem ninguém aí. Eu marquei a escada do terraço no seu mapa. Dá uma olhada. A sala de máquinas é por onde você vai chegar ao poço do elevador restrito. Você vai descer por ele até chegar na tal de base secreta. Ter um ar de autoridade é importante? O Clinton cuidaria de um país, não de uma barraca. Eu ainda não... Se perdeu? Procura pelo café sudoeste do hall principal. Tem como subir pro terraço nos fundos. Aposto que os outros jogadores deram uma dura nele no vestiário. Eu daria. Certo que ele vai pro banco. Vai sim, mas o técnico vai ganhar. Você parou, hein? Você tem que focar no trabalho. Vai pro terraço. Tá demorando, Kings.
Tenho seguranças no terraço. Estão só fazendo o trabalho deles. Então é só evitar. O Marshall e eu vamos te encontrar na sala de máquinas. Quando você estiver no terraço, procura uma escada. Não esquece o que o Marshall disse. Não chama a atenção. Mas tinha uma lanchonete ótima lá. Ai, não me vem falar de comida. Eu não como desde as quatro. Nem eu. Mas o quê? Já chegou na casa de máquinas ou ainda não? Vai na manhã e não chama atenção. Estamos quase lá. Tem uma escotilha na parede da sala de máquinas. É o poço do elevador. Levanta as mãos. Devagar. Tem gente suspeita aqui. Manda reforço. Entendi. Pode parar aí. Não dá mais um passo. Tem algum problema aqui? Eu, senhor. Eu achei. Porque se não deixa, deixa. Essa foi das boas. Sem dar chance pro azar. 10-23. Tem reforço chegando. QTA no QRU. Já tá resolvido. Copiado. Presente pra você, Case. Veste o uniforme. Agora sim. Vamos.
Vou ficar de olho até vocês darem notícias. Entra logo, Kex. Você tem coisa melhor para fazer, é?